Deputado Bancada Fratelin, o seu governo ato e calendário de fixo para a validação de dados veterano antigo combatentes luta libertação nacional. E a plenária semana, né? Deputado Antonino Sarmento exige o governo ato e agenda de fixo para resolver o problema veterano luta libertação nacional na barra que se pendente. E tem combatente Ciro Resisto e 2009, né? Preocupado de teves. Cada dados né, verificado rotona. Mas vai ir ao Ministério Assunto Combatentes no calendário certeza ainda para a torre balida é uma combatente se re território lá. Também se iramos com as badadaona, férias badadaona, balo às vezes ele estroca no lá. Também é uma que se resiste a torre tene, vai ir ao calendário combatente no Nínia, né? Bele sai para a torre balida é uma ser na Nínia participação em luta. Representante povo e uma fuga no Parlamento Nacional Nemos, o suba governo atuhalo rate ba heróis no martir sira o modelo idadeit. Família Matebian sira, marjo heróis sira, né, continua questiona rate sira, jardim dos heróis nini. Também ia metinaro, ia liquiçá, né, jardim ida que o rate nisim lolo né, existe. Agora, jardim ida a nesse exame, né, na fata indet, ia nini placa macatur. Também né, maca, ita continua existe para pelo menos jardim tem que hanesan para tu justifica que a guida nem que valoriza doni que tá combatente sira ne be sacrifica te sernia então ita tem que halot ho sentido de ne belo los equipa cobertura rádio televisão mover.